Por meio de Instagram, Sebastián Rulli felicitou a sua nobia, Angelique Boy, por seu cumpleanos. O artista acompanhou seu romântico mensagem com uma fotografia de Angelique em biquíni. E ao mensagem, Rulli lhe dizia lo melhor y lhe agradece a la vida e y a Deus que se hayan cruzado ao mesmo caminho. Mi amor assativa mas alhá de qualquer palavra, porque is algo que não se pode tocar. Oi, é o dia de tu cumpleanos que quero desejar-te é o melhor de los dias porque eres la mujer mas buena, hermosa, etc, etc. Que conosco y eres lo mejor que me ha pasado. No rei dudas, eres una de mis razões de ser y le agradezco a la vida y a Deus que nos haya cruzado. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.